Escolheu volta? Eu respeito isso. Eu não sei muito sobre esse mundo, mas ajudarei no que eu puder. O importante aqui é se expor ao mundo, né? Ter reconhecimento. E este torneio é perfeito para começar. Direto do avião. Pra isso? Cara, eu tava no trabalho ontem. Uma ligação sua e eu tô jogando futebol em São Paulo. Valeu por tudo, pessoal. Kotaro, valeu mesmo. Sempre que eu puder. Legal, isso aqui tá bom. Mas que jogão. Valeu, cara. Golaço, El Tornado. É, valeu. Finalizações a mais tarde, tudo bem? A gente tem um time. Tá tudo bem. Então fechou. Beleza. Vamos lá. Então esse é o Kaká.
Sim, o jogo é dele e o torneio. E aí, tudo pronto? Isso aí, vamos lá! Bora! Isso aí, quartas de final, com dois timaços, só tem craque pra gente ver, pessoal. Merecem ou não merecem palmas? Vamos lá, é pra entrar com isso aí, pessoal. E recomeça o jogo. Now open. Shoot. We finish it. E é gol. Gol. Pra voltar pro jogo. Saída de bola. 2-1. Cuidado. Roubou a bola. Livre! Paulistanos, eu quero ouvir todo mundo fazer barulho! Matou o ataque e retornou a bola! Tá lá! Gol! 3-1! Tá valendo de novo. Gol aberto. Desvio bem feito. Roubou sem falta. Impediu o ataque e roubou a bola. Agora tá 4-1. Beleza, vamos manter a pressão. Se o time fizer mais um gol, ganha o jogo. Vai! Manda livre! Só um minuto até o final. Lá vem a nossa gol! Ainda joga. Como sempre.
O torneio de finalizações pode ser agora? Sim. O controle de bola já vai começar. Posso te chamar daqui a pouco? Claro. Valeu, cara. Otário tem um novo amigo. Ele querendo ou não. Bom, sou eu. Já volto. Hey, tudo bem? Tá, sim. Muito bem. Vamos nessa! É, eu escolhi a pessoa certa. Bom, foi incrível. Beatriz! Ricardo! Tudo bem? Tudo. Você é uma caixinha de surpresas. Beatriz Villanova. Oh, Bia! Falamos pelo telefone. Sim. Ah, ela me ajudou a montar o time para o evento de hoje. Se divertindo? Sim, sensacional. Seu jogo é o próximo. Acho que é. Boa sorte. Valeu.